Hildeberto Garcia, embalado pela sua voz, mas falando primeiro dos seus passos, porque foi mestre de um rancho de romeiros, romarias, que soma 54. É certamente uma das memórias da sua vida. É, sim, senhora. É das memórias da minha vida, porque a primeira vez que eu fui num rancho de romeiros foi exatamente quando aqui na freguesia saí a primeira vez. Eu tinha 16 anos. E uma coisa engraçada é que o mestre dos romeiros chamou-me para ser o contramestre dos romeiros, com aquela idade. Ainda me lembro que éramos 86 irmãos. Foi uma experiência extraordinária, que eu nunca mais pude esquecer e nunca mais desisti. Até que depois fiquei a mestre dos romeiros, esses anos todos por aí fora, e todos os anos que nós fazemos uma romaria, nenhuma é igual. Tem sempre coisas diferentes, tem irmãos novos, tem outros irmãos também que já fazem há muitos anos romaria. E é uma coisa engraçada, que todos os anos eu tenho sempre 3, 4 irmãos da América e do Canadá. Ainda este ano foram 5, 3 da América e 2 do Canadá. De forma que eles todos os anos vêm alguns de lá, porque também em crianças, em adolescentes, também experimentaram o peso da romaria. Vamos ao sabor do tempo, do vento, do sol, da chuva, enfim, tudo nós temos que aceitar e ao mesmo tempo temos que também ter a certeza que é assim que se faz a penitência. A oração, a emenda de vida e também uma reflexão que devemos ter na semana da romaria. E é por isso que eu digo muitas vezes aos romeiros que aquela semana serve exatamente para isso. Primeiro, fazer conversão. Segundo, oração. Terceiro, emenda de vida. Quarto, fazer penitência. E o quinto, também modificar e emendar a nossa vida, de forma que a nossa vida familiar, a nossa vida profissional, a nossa vida social e também na nossa vida de passatempos. A gente também tem os nossos amigos, a gente frequenta também nos nossos ambientes alguns bares, algumas discotecas. É preciso também saber ser romeiro é preciso também saber se arrumar nestas atividades para se poder dar testemunho e dizer-se que somos romeiros em qualquer parte. Falou nos filhos da terra espalhados pelo mundo que fazem questão de reviver a experiência da romaria, mas para qualquer um é um duplo reencontro, não é? Sim. Consigo, mas também com esta belíssima ilha de São Miguel. Uma maravilha. Eu digo a verdade, não vamos para visitar a ilha. No fim ao cabo, passamos por lugares da ilha que só a romaria passa. Não pode passar o carro, não pode passar a carroça, não pode passar nada. E digo-vos, vindo também os irmãos, quando nós passamos pelos vales, pelas ribeiras, pelo amanhecer, ouvir as ondas do mar e ouvir os passarinhos cantar descendo o faial da terra pela madrugada, é das coisas mais bonitas que a gente pode ter na nossa vida. E digo aos romeiros, ao meu atento coração. Uma dádiva. Uma dádiva. E digo mesmo, pá, cada um vá como quiser por aqui abaixo, mas que toda a gente, mesmo no silêncio, é uma oração. E é com este vida que nós vemos durante o dia, sobretudo nas manhãs, o chilrar dos melrinhos, o cheiro das laranjeiras nos pomares, o mar. Coisas que muitas vezes, principalmente os imigrantes, não têm onde estão. Não têm. Eles são os primeiros, até muitas vezes choram. Choram porque, pronto, é uma chamada de atenção que eles têm naquela semana. E digo-vos também que há muitos irmãos romeiros que fizeram conversão naquela semana e que depois da romaria, no seu pós-romaria, emendaram a sua vida, tanto a nível familiar como a nível religioso e social.
é muito importante. Há muitos que depois da romaria, pronto, ficam por aí mesmo. Para eles, às vezes, também, a semana da romaria é só naquela, ou é só naquela semana, e pronto, ficamos por ali. O que é que está a fazer? Nem tudo está perdido. E das suas pernas e dos imensos quilómetros que elas já carregam na romaria, sim, passamos para a sua voz, porque o Hildeberto Garcia é também ele um homem do coro. Sim, é também desde os 10, 12 anos que faço parte do coro. Era do coro dos homens aqui da matriz da Ribeira Grande e haviam números em que havia contraltos e o senhor Lucinto Taveira, que era o regente do coro, chamava para nós para ensinarmos também alguns números. E foi aí que também comecei a encaminhar-me para que hoje ainda continue a ser o diretor do coro da nossa matriz. Portanto, e não fica só pela matriz. Pois não, é exatamente isso que eu ia agora acrescentar. Não fico pelo seguinte, eu fui a primeira pessoa, juntamente com o Sr. Padre Manuel de Sousa e o Sr. Padre Luís Cabral, que fiz a união dos dois grupos aqui da Ribeira Grande, Conceição e Matriz. Não foi muito fácil, mas tudo se conseguiu. Eram na altura 70 elementos, era muita gente. Fez-se coisas muito bonitas, contou-se lindos números, a 3, 4 vozes, não se dava a ouvir. Mas depois com a imigração, com a dispersão de muitas coisas, alguns membros foram saindo, sim. Hoje temos necessidade, nas festas maiores das nossas paróquias aqui da Ouvidoria da Ribeira Grande, ter elementos da Ribeirinha, da Matriz, da Conceição, da Ribeira Seca, de Rabo de Peixe e Calhetas. De forma que estamos a preparar a festa das Calhetas agora, com o coro, com este grupo, e também com elementos do coro de São José, porque o Ângelo, lá das Calhetas, fazia parte do coro de São José, e ainda ontem tivemos um ensaio com cerca de 60 pessoas, quer dizer, foi bom, e para a semana temos mais um, que é para depois, porque a festa já é domingo 8 dias. De forma que é neste intercâmbio que nós também agora nos vemos com os coros, nas festas principais daqui da Ouvidoria da Ribeira Grande. Esta é também outra forma de valorizar, sim, esta terra. É pena que muita gente que tem lindas vozes esteja no seu cômodo sofá à noite, quando vêm dos trabalhos, gostam de se sentar. Eu também gosto, mas primeiro vamos à nossa obrigação e podíamos ter grupos corais muito bons. Podíamos cantar as melhores músicas, a vozes de tantos autores que existem e que já partiram para a outra margem da vida, mas pronto, atualmente o nosso coro da matriz tem praticamente 17, 18 elementos, não tem mais. Mas são estas instituições, estas entidades que continuam a conferir este poder de identidade, sim, tão nossa, tão à bom, cidade nortenha. Exatamente. É preciso também que novos impulsos e mais gente jovem venha. Bom, é esse o seu desejo? Há um grupo juvenil aqui na paróquia já há muitos anos, em que o Sr. Alfredo Vieira, que é o diretor deste coro, e que também queixa-se muitas vezes comigo que 10, 12 anos depois vão embora, não aparecem mais, mas há sempre ali um grupinho que aguenta aquilo, de forma que também é muito bom para a nossa paróquia. Fazemos agora a nossa missa das 11 ao domingo, domingo um coro, domingo outro, e pronto, estamos aqui para servir.